As Filhas da Mãe, Últimas Semanas. Valentine não quer mais participar das armações de Adriano. Cansei de viver escondida, de enganar os outros, mentir. Mas não vai ser nada fácil para a gata se ver livre desse cara. Eu não quero mais ver você na minha frente. Você vai fazer tudo o que eu quiser, como sempre fez. Neste sábado, 7 da noite, As Filhas da Mãe.